A nuestro último expositor, voy a leer un poco sobre su trayectoria profesional. Él es especialista, magíster y doctor en odontopediatría. Es profesor titular de las disciplinas de odontopediatría, farmacología en el Centro Universitario de Santa Fe del Sur. Es profesor responsable por la Clínica de Odontología para Bebés del Centro Universitario de Santa Fe del Sur. Profesor coordinador de las clínicas odontológicas del Centro Universitario Santa Fe del Sur. Quiero que recibamos con un afectuoso y cariñoso aplauso a nuestro último expositor, el doctor Max Douglas Faria, de Brasil. Bom dia. Para mim, é uma alegria muito grande estar com todos vocês. Meu nome é Max Douglas Faria, sou professor em odontopediatria e vim hoje falar um pouquinho do meu conhecimento a vocês. Quero dizer que desde o dia em que cheguei aqui, estou sendo muito bem recebido. Em todos os lugares que passei, percebo em cada instituição, em cada campus da Unibol, o amor, o carinho e, principalmente, o aspecto humano de cada um de vocês, de cada docente, de cada aluno. Eu agradeço imensamente. Como em todos os lugares que passei, eu disse, hoje eu deixo um pouco de mim para cada um de vocês, mas levo um pouco de vocês comigo. Obrigado por tanto carinho, tanta sensibilidade e gentileza. Eu agradeço. Conhecemos vários lugares deste país tão lindo, que me encheu os olhos, que muito me encantou. E, como é o meu objetivo aqui, é falar com vocês sobre laodontologia para bebês. Algo que me encanta muito, que amo fazer e que é extremamente importante na nossa área, na odontologia. Estarei falando sobre isso. E durante toda a minha fala, vocês podem me interromper e perguntar. Fiquem à vontade. É interessante, queridos, que nós, quando nascemos, nascemos sem dentes. E nós muitas vezes chegamos até o final de nossas vidas sem dentes. Isso me entristece muito. Em meu país, apesar de termos uma odontologia de qualidade como a de vocês, muitos profissionais de qualidade, o meu país ainda é um país de desdentados. Por quê? Será por valor do tratamento odontológico? Será que muitos não têm isso em suas vidas? Ou será, sim, principalmente, prevenção? A falta de prevenção. Prevenção é tudo na área da saúde. É tudo em laodontologia. E a odontologia para bebês é isso. É prevenção. Prevenção desde o nascimento, nos primeiros meses de vida do bebê. Este é o objetivo, este é o foco. Assim, quando tentamos e desejamos atender o bebê, temos algumas características importantes. Devemos conhecer todo o bebê, suas características fisiológicas e patológicas e todas de ordem geral. Quando submetemos a atender o bebê, isso é muito importante. A atenção odontológica aos bebês é uma nova perspectiva na promoção de saúde. É novo e é preciso ser realizado. Já conversei aqui com as professoras de odontopediatria da Unibol
E percebo que isso vem acontecendo. E tenho certeza que daqui para frente, com muito mais intensidade. A atenção odontológica para os bebês é uma nova opção profissional, tanto no serviço público, quanto no ensino, quanto nas faculdades e universidades. Quanto ao consultório particular, eu digo a vocês, ninguém vive fazendo odontologia para bebês, mas é algo a mais e que deve ser feito. Os pontos são muito positivos desse tipo de tratamento. As consultas são muito simples, rápidas e o custo muito menor do que tratamento reabilitador. Prevenção. É muito mais barato investirmos em prevenção do que no tratamento reabilitador. Vocês sabem disso. E a odontologia para bebês está aí. A isto. Algumas noções básicas que devemos ter ao tratamento. Atenção no primeiro ano de vida do bebê. Isto é fisiológico. Nesse momento, o bebê tem poucos dentes. Começo de vida, 5, 6 meses, primeiros dentes a se erupcionar. E é neste momento que são mais fácil de estabelecer os hábitos de higiene, precocemente, começar precocemente esses hábitos. Manutenção da saúde versus prevenção da doença, da enfermidade. Isso é filosófico. Nós temos que educar prevenindo, prevenindo, educando. Por quê? Os pais de las bebês recebem a educação e os bebês são prevenidos. Eu digo, queridos, que em odontologia para bebês, nós dependemos fundamentalmente dos pais. Nós precisamos ganhar os pais para que o nosso tratamento tenha sucesso. Os pais são o foco e o bebê receberá a prevenção. Sem os pais, sem os padres, não conseguimos sucesso neste tipo de atendimento. Determinação dos fatores de risco e dos controles. Isso vai me propor a quantas vezes este bebê ele deve estar vindo aos atendimentos. Como vejo isso? Na sua primeira consulta, na sua primeira anamnese, exame clínico. Muitas vezes, você está lá, conversando com os padres, durante o atendimento, a mãe, a madre, tira de sua maleta uma mamadeira, biberon, e coloca na boca da criança. Aí, olho, vejo aquele líquido escuro, preto, e pergunto para a madre, madre, é leite com chocolate? Ela tranquilamente responde, não, doutor, Coca-Cola. Oferecer Coca-Cola a um bebê de 1 ano e 8, 1 ano e 6. Olha o fator que esta criança, lá na frente, poderá desenvolver a patologia cárie, a doença cárie. Tratamento educativo para os pais. Como eu disse a vocês, nós vamos ter que depender fundamentalmente deles para o sucesso do nosso atendimento. E tratamento preventivo para os rios, para os bebês, que eles serão os grandes beneficiados de tudo isso. Assim, hoje, em nossa pequena conversa, eu propus alguns assuntos a discutir com vocês. Dentre eles, a dieta, muito importante para o bebê. Dieta está relacionada diretamente com a doença cárie. Vocês sabem disso. Cáries de biberon, cárie de mamadeira, não há como não falar de odontologia para bebês e não nos falarmos de cárie de mamadeira. A fisioterapia bucal, que é o protocolo de atendimento para os bebês. Os distúrbios de laodontíase, que são os sinais e sintomas que os bebês manifestam durante a primeira erupção dos primeiros dentes.
está relacionado muito à erupção do dente 7-1 e 8-1, os incisivos centrais inferiores. E finalizando, estaremos falando um pouco sobre a anquiloglossia. Bebês que apresentam freio lingual curto, e isso dificulta durante todo o processo de amamentação. Estaremos falando isso com vocês. E assim começamos pela dieta, muito importante. A dieta, queridos, não é só importante estar relacionada com a doença cárie, mas também, principalmente, com todo o sistema estomatognático do bebê, toda a sua face. Trabalhando os alimentos, desenvolve-se a face do bebê. E vocês sabem, hoje, a partir dos 6 meses, quando introduzimos os alimentos sólidos nos bebês, eles se apresentam de que forma para o bebê, para o rio? Papinhas. O bebê não consegue trabalhar a musculatura, trabalhar o sistema estomatognático, a face. Tudo triturado, moído, amassado. E esses novos conceitos estão sendo mudados para este público. É importante também para a fonética, como eu disse para vocês também, para todo o sistema estomatognático do bebê. O bebê também, através da dieta, nós conseguimos aí a prevenção da cárie. Os hábitos da dieta estão muito relacionados, queridos, há alguns fatores, dentre eles, aos valores, a vida familiar, está relacionado também ao trabalho daquela família, à cultura, inclusive, falando em cultura, que a de vocês é belíssima. Em Oruro, falando em dieta, em alimento, pelo meu porte físico, vocês percebem que gosto muito de comer. Em Oruro comemos charquenã. Charquenã? Muito delicioso. Muito. Cultural. Está relacionado também à publicidade. Leve hoje uma criança a qualquer mercado. As guloseimas, cheias de açúcares, estão infestadas com personagens infantis. Muitas vezes a criança não compra o doce pelo doce, mas pela publicidade, pelo personagem infantil que ali está. Elas são diretamente influenciadas pela publicidade em relação à dieta. A educação, também muito importante no âmbito familiar com relação à dieta, e a condição social e econômica da família. Assim, trazendo novo para vocês com relação à dieta nos bebês, há um novo método que se começou a realizar, introduzido por uma enfermeira dos Estados Unidos e que está sendo colocado em todas as áreas da saúde, principalmente na nossa, na odontologia, na área de odontologia para bebês, muito importante para esse trabalho do desenvolvimento estomatognático da criança. É denominado BLW. O que seria isso? BLW, esse método de alimentação, introduz os alimentos totalmente inteiros à criança. Apenas cortados, sem ser amassados, triturados. A criança, ela tem a autonomia de pegar o alimento, levar até a boca. Ela sente as texturas, ela sente o gosto, ela sente o sabor. Quando é papinha, a criança nem sabe o que está comendo. E esse tipo, esse novo método, trabalha toda a face da criança. E ela tem toda a propriedade de parar a alimentação quando se sente satisfeita. Quais são os benefícios, então, desse método? Totalmente, a criança ou o bebê tem autonomia de comer. Ela leva os pedaços cortados grandes até a boca e ela tem autonomia de comer,
de jogar e de sentir as texturas. Por ter esse enfoque multissensorial do toque, da pega, o bebê ele conhece os seus alimentos por suas grandes e diferentes características, dentre elas formas, cores, odores, texturas, sabores, criando assim para aquele bebê um repertório imenso de alimentação. Nesse momento também, com a introdução desse tipo de dieta, o BLW, o bebê ele aprende as funções orais, de acordo com sua evolução, com sua habilidade. Morder, mastigar. E muitos padres têm medo desse tipo de dieta, de introduzir nos seus bebês, por conta dos pedaços grandes, a criança vira engasgar. Mas Deus é tão perfeito que todos nós, principalmente os bebês, há o reflexo para que quando isso aconteça, se jogue fora, denominado reflexo de gag. Vocês vão lembrar comigo, quando vão à farmácia, estão com a garganta inflamada. O farmacêutico com uma espátula de madeira, coloque sobre sua língua. É imediato que você... Isto é o reflexo de gag. E os bebês manifestam isso durante os seus primeiros anos de vida. O que seria isso? É um mecanismo natural de defesa das vias aéreas do bebê. Neste momento, então, o bebê ele consegue jogar fora quando ele se sente engasgado. Os padres ainda têm um pouco de receio, mas é muito importante e interessante esse novo método de alimentação. Como já disse, estimula a autonomia total do bebê. O bebê, ele prova coisas novas a todo tempo durante esse tipo de dieta. São numerosas oportunidades dele conhecer e trabalhar a sua parte motora e um melhor relacionamento ali com a comida. E para a nossa área, principalmente a odontologia, ajuda a desenvolver todo o sistema estomatognático, as funções das fonéticas, da fala, da erupção dos primeiros dentes e todas as estruturas bucais do bebê. Neste momento, eu vou passar um vídeo para que vocês entendam melhor o que é o BLW. Observem, todo o alimento é colocado sobre o bandejão da cadeira do bebê. Há essa interação entre ele e a família. Aqui no caso, o irmão mais velho. A mãe coloca todos os alimentos cortados em tamanho grande. E observem a autonomia. Ele leva até a boca, mastiga. E o que ele não quer mais, ele joga. Essa mãe, ela praticou esse tipo de método de alimentação durante 9 meses no bebê. Começando aos 6 meses, observem a autonomia, ele segurando os alimentos, descobrindo as texturas, as cores, os sabores, as formas, desenvolvendo também a coordenação motora. Nada de papinha, tudo pronto, tudo moído, triturado. Vejam só, até macarrão a mãe colocou, massas, né? Nesse tipo de alimentação, doutores e doutoras, não é necessário nenhum tipo, não sei se é assim que fala, de talher, colheres, garfos, isso não é necessário. Ele precisa sentir os alimentos, ele precisa se sujar. Eu sei que para quem gosta de ter a casa muito organizada, esse método é um pouco complicado, mas é muito importante para a criança, para o bebê. Vejam só. Este é um método. E vocês, da área da saúde, odontólogos, doutores e doutoras, devem enfocar
e explicar esse tipo de alimento, esse novo método. Olha aí a interação entre a criança e a família. Bom, a dieta, neste momento, até os 6 meses, o bebê e a Organização Mundial da Saúde, ela diz que até os 6 meses o leite deve ser livre demanda, o leite materno, sem precisar de nada mais. A partir dos 6 meses, começamos a introdução dos alimentos. Dos alimentos, no caso, um período em que ele vai se estar adaptando à dieta da família. Em seguida, ele se completa, conforme ele vai crescendo e desenvolvendo, até esse ninho chegar ao meio social. Isso é o caminho pela dieta. Então, até os 6 meses, livre demanda do leite materno, da lactância materna. De 5 a 6 meses, começamos a introdução dos alimentos sólidos, e a partir de 1 ano, a criança, ela começa a ter uma leve inapetência, ela começa a fazer as suas escolhas. E neste momento, a gente fala que ela tem uma leve anorexia fisiológica. Ela cresce e emagrece. No caminho aí da dieta. E, além do método do BLW, não há como eu não falar de cárie de biberon com relacionada à dieta e aos bebês. Esse tipo de situação é a mais comum em nossa clínica de bebês. E isso me entristece muito. Situações como estas. Corta-me coração. Uma criança, um bebê de 1 ano e 8, 2 anos, que chega até a odontologia para bebês, numa situação dessa, puramente falta de informação, prevenção. Pais. E o que fazer? O nosso programa, ele visa a prevenção, mas muitos bebês me chegam assim. E aí, eu preciso mudar as ideias e reabilitar. Que não é fácil. As professoras de odontopediatria estão aqui e os alunos que já têm odontopediatria sabem o tanto que é difícil a odontopediatria. A odontologia é linda. Todas as áreas é linda. Mas a odontopediatria, como digo aos meus alunos, é para os fortes, é para os guerreiros. E crianças que chegam, os bebês que chegam até nós, temos um tipo de protocolo. Este protocolo, ele é realizado nos bebês que chegam sem cárie. Tanto bebês com dente ou sem dentes. Primeiro preparamos uma solução com água oxigenada 10 volumes, 1 colher, para 3 de água fervida ou filtrada. Com o auxílio de uma fralda ou uma gaze, limpamos todas as estruturas bucais do bebê. Se o bebê já tem dentes, com o uso de uma haste flexível, cotonete, aplicamos fluoreto de sódio na concentração de 0,01%. Esse flúor, ele é manipulado, uma fórmula magistral. Aqui, então, mostrando a vocês os vidros que utilizamos em nossa clínica, o de água oxigenada, diluído em água, e o flúor. Flúor somente em dentes. Então, aqui, mostrando o protocolo realizado por uma aluna nossa em nossa instituição, primeiramente, molha-se, faz a dedeira com gás, molha com a solução de água e água oxigenada, limpa toda a cavidade bucal do bebê, dentes, roletes gengivais, língua. Em seguida, aqui, apenas só água oxigenada e água, pois o bebê não tem dentes. Em seguida, crianças que já têm dentes, utilizamos o flúor, como disse a vocês, na concentração de 0,01%, tanto na parte superior quanto na inferior.
em todas as faces do dente. E preconizamos a essas mães o uso de fio dental. Esse protocolo é para bebês que chegam sem cárie e que as mães e os pais recebem as nossas orientações e cumprem. Mas, infelizmente, nem todas as crianças, os bebês, chegam assim para nós. Infelizmente. Estarei passando um vídeo para que vocês entendam melhor esse tipo de protocolo e atendimento. Como vocês podem ver, primeiramente é realizado a solução de água e água oxigenada com o uso da gaze em todos os dentes, língua, roletes gengivais. É feito primeiramente essa limpeza. Além da prevenção, que é fundamental, crianças que vêm à odontologia para bebês desde os seus primeiros meses de vida, é como esta. Está totalmente adaptada. Não tem medo. A odontologia para bebês, além de fazer a prevenção, ela adapta a criança. Olha como esta criança se sente tranquila, segura durante o atendimento. É impressionante e fantástico esse tipo de atendimento. Em seguida, é colocado, acho que o fio dental. Ele abre a boca, não precisamos nem falar. Já está habituado, já está acostumado. Passamos então lá fio dental em todos os dentes. É uma criança do nosso programa, inclusive mãe não falta. Vem todas as consultas uma vez por mês. Se falta, avisa. Será uma criança até os 4 anos que, quando eles recebem alta do nosso atendimento, livres de cárie. E por último, nós temos aí, então, a solução de flúor a 0,01%, que é aplicada com as hastes nos dentes superiores e inferiores. Este é o protocolo de fisioterapia bucal, Fisio-B. Assim, eu resumo de que forma? Até os 6 meses, a limpeza deste protocolo, com a erupção dos primeiros dentes, que é 7.1 e 8.1, inclua o flúor na concentração de 0,01%. E, a partir de 1 ano e 6, com a erupção dos primeiros molares de leite, descarto este flúor de 0,01% e já entro com dentifrício na concentração de 1.000 a 1.100 ppm de flúor, sobre a supervisão dos pais. E o protocolo de quantidade sobre as cerdas da escova, 1 grão de arroz. Nesse momento, introduzimos já o dentifrício com flúor a partir da erupção dos primeiros molares. Vocês sabem que a patologia cárie, ela não começa a cavidade, ela começa a mancha branca. E uma das características clínicas da mancha branca, por cárie de mamadeira, de biberon principalmente, é nas cervicais dos dentes. Nesse aspecto, nós utilizamos o tratamento denominado tratamento de choque, que é a aplicação de verniz fluoretado, 4 sessões, com intervalos de 7 dias. Como? Limpamos, enxugamos, secamos todo o esmalte doente. Em seguida, com o auxílio de um pincel ou microbrush, aquele instrumento que vocês utilizam, não sei como fala na língua de vocês, me perdoem. Aplicamos sobre todo o esmalte, sobre toda a mancha branca doente e deixamos agir. Naquele dia, orientamos aos padres que não escovem os dentes da criança, para que esse esmalte, que está em fase de desmineralização, comece a se remineralizar novamente.
Este é um tratamento denominado tratamento de choque. É um tratamento paliativo, mas ajuda muito. Em situações onde a cavidade já é presente, esse tipo de protocolo não adianta. Se a cavidade já é presente, sem sintomatologia pulpar, nós realizamos no bebê o tratamento restaurador atraumático, ART, onde curetamos toda a cárie com curetas e em seguida selamos, fechamos com cimento de ionômero de vidro, pela liberação de flúor. É extremamente importante. Esta é a MACRI, que significa maca para criança, é onde atendemos os bebês. Vejam como eles se adaptam bem, se sentem tranquilos, se sentem seguros. Há situações também como estas. A mim não gosto muito. Esse tipo de situação é denominado pacote pediátrico. Quando a criança ela se movimenta muito, a MACRI há uns dispositivos, faixas com velcros, onde é colocado e a criança fica empacotada. Não gosto muito, não realizo. Mas coloquei para que vocês conheçam. Prefiro que as madres, os padres, segurem a mão do bebê durante o atendimento. Isso demonstra segurança, amor. Mas existe esse tipo de situação. O outro foco seria os distúrbios da odontíase, os sinais e sintomas durante a erupção dos primeiros dentes do bebê. Muito, muito comum. A erupção ela é um processo fisiológico e natural. Todos os bebês vão passar. O dente ele migra até se expor à cavidade bucal. E há essas situações entre a erupção e esses sinais e sintomas, denominado odontíase. Essa odontíase nada mais é do que os transtornos locais e sistêmicos que aparecem no bebê durante a erupção dos primeiros dentes, trazendo muito, muito desespero, principalmente aos padres. Quais são esses sinais e sintomas? A salivação aumentada, a diarreia, a falta de apetite, a febre, a coceira gengival, muito comum. A criança ela tem o sono agitado, dorme muito, muito mal, fica muito irritada e, às vezes, dependendo de certas situações, o narizinho começa a escorrer, há uma leve coriza. Com relação à coceira gengival, que é o mais comum entre os sinais e sintomas da odontíase, segundo alguns autores, dentre Pierce e colaboradores, eles relatam que na cavidade bucal do bebê, há presença de imunoglobulinas. E durante a erupção desses dentes, a interação dessas imunoglobulinas com algumas presenças de algumas células mastócitas causam essa leve coceira, irritação na boca do bebê. Já a salivação aumentada, segundo Kruska e Correia, autores, eles relatam que neste momento é muito comum essa salivação, porque a criança ela ainda está trabalhando os seus mecanismos para segurar essa saliva. Como o nosso caso. Eu estou aqui falando com vocês. E toda hora estou engolindo a minha saliva. Porque já sei trabalhar esse mecanismo. Nos bebês, isso ainda não é formado. Por isso que ele baba. Grande esse alorreia. E durante a erupção dos dentes, é muito comum. Aquela salivação, aquela saliva grossa. A irritação... Não há o que falar. Eles apresentam uma necessidade constante de colo, principalmente das mães. Lá em casa é assim. Meu filho gosta mais do colo da minha esposa do que o meu. Mudança de humor, reações a medo, sono agitado e reações de medo a estímulos inofensivos. Ele fica extremamente irritado. A diarreia também é muito comum.
E o interessante, doutores e doutoras, é que neste momento que está acontecendo a erupção dos primeiros dentes, 7-1 e 8-1, que a partir, segundo a literatura, 5 ou 6 meses, começamos a introduzir também a dieta sólida na criança. E segundo alguns autores, essa alimentação nova para a criança traz alguns transtornos no aparelho digestivo ou digestório. E a criança, ela tem essa leve diarreia. Febre, muito, muito comum. A criança, ela tem a sua imunidade baixa neste momento, ela cai. E segundo Bennett e Spencer, eles falam que essa febre, ela é provida de um vírus denominado vírus HT, o qual ele se mantém subclínico na cavidade bucal dela bebê. E durante o processo de erupção, esse vírus se manifesta, causando assim a febre. Com a febre, vem a inapetência, vem a queda de imunidade, vem a presença de estomatites na boca. A criança, ela sofre imensamente neste momento. E não poderia deixar de falar com vocês sobre essa grande polêmica entre médicos e odontólogos, odontopediatras. Há uma linha tênue sobre este assunto. Há profissionais que acreditam, os médicos, que esses sinais e sintomas da erupção dos primeiros dentes dos bebês está sim relacionado a essa erupção. Há outros que não. Então, essa grande polêmica. Eu, pela minha experiência e por trabalhos que existem já na literatura, acredito que há sim relação entre esses sinais e sintomas com a erupção dos primeiros dentes da criança. Digo isso em alto e bom som. Quais são os tratamentos para esse tipo de situação? A orientação é tudo aos pais. Orientamos, realizamos higiene, pedimos que os pais tentam colocar mordedores resfriados para que os bebês utilizem neste momento, limpar todos os utensílios que a criança tem, porque ela leva tudo neste momento pela sua fase oral, ela leva totalmente a boca, então eles precisam estar limpos, chupeta, mordedores, brinquedos. Cortar as unhas da criança, porque ela também leva toda hora as mãos, é preciso estar sempre limpas e bem cortadas. Se caso esses sinais e sintomas não desaparecerem, é ideal que orientamos aos padres que procurem um médico para que descarte qualquer patologia comum entre os bebês, entre a infância dos bebês. E no Brasil, coloquei esse slide, não sei se aqui isso já chegou ou vem acontecendo, pelos lugares que eu passei, em Oruro, La Paz e Cochabamba, os acadêmicos me relataram que ainda não. Mas em nosso país, agora há uma moda, o uso do colar de âmbar. O colar de âmbar é uma pedra, âmbar báltico. Essa pedra diz que tem efeitos anti-inflamatórios, que no contato com a pele, ameniza esses sinais e sintomas do bebê. Lenda, placebo, apenas a nível psicológico? Não sei. Associação de Odontopediatria é contra. Também sou. Além da criança poder levar essa pedra à boca e engasgar, ela pode se sufocar com esse colar. Apesar que há também a pulseira e a tornozeleira. Mas isso é muito moda em nosso país, por famosos, blogueiras, redes sociais e pessoas comuns. Por isso que trouxe para vocês conhecerem, saber do âmbar báltico, que não tem embasamento científico nenhum com relação aos sinais e sintomas de laodontíase. E finalizando, um assunto extremamente importante em laodontologia para bebês, a anquiloglossia. A anquiloglossia, hoje em meu país, os bebês que nascem,
Assim que nasce, além dos outros testes que são realizados, teste do pezinho, teste do olhinho, hoje, através de uma fonoaudióloga, foi implantado e é obrigatório o teste da linguinha em todos os hospitais do Brasil. Muitos não são realizados, ou são realizados de forma incorreta. Por isso, friso, para o fechamento desse diagnóstico, a importância da equipe multidisciplinar. Trabalhar em equipe, saber, isso é muito importante. Médicos, fonoaudiólogos e odontopediatras. Então, a anquiloglossia nada mais é, queridos, do que uma anomalia caracterizada por um freio lingual muito curto, muito denso, que resulta a limitação dos movimentos da mesma, do movimento da língua. A criança, ela não consegue fazer o seu movimento de ordenha. A mãe relata que a criança, o bebê, tem dificuldade na pega. O leite muitas vezes escorre pela boca e a criança começa a perder peso. Mas digo também, a amamentação é muito importante e muito linda, mas a teoria é muito linda, a prática é outra história. Mas essa situação se ajuda a fechar o diagnóstico de freio lingual em bebês. Clinicamente, quando realizamos a avaliação clínica, a língua, quando levantada, ela se fenda, formando um coração. Pois o freio está no ápice, e curto, e ela se fenda. Aqui, para melhor ilustrar a vocês, coloquei um caso realizado em nossa clínica. Em um bebê de 30 dias. A mãe chegou muito aflita, pois a criança estava perdendo peso, ela tinha muito leite e não conseguia fazer o processo. E quando nasceu e logo no hospital fizeram o teste, viram que o bebê tinha anquiloglossia, língua presa, a mãe chegou até nós desesperada, com muito medo. O engraçado, ela chegou acho que no quarto dia de vida do bebê, com os pontos de la cesárea, desesperada. Falei, mamãe, volte para casa, faça o período de repouso e daqui 30 dias volte, que iremos fazer o procedimento. O aspecto clínico, antes da intervenção, notem o qual o freio é curto e o tanto em que ele pega até o ápice da língua, dificultando assim o movimento de ordenha, o movimento da amamentação. A língua tem um papel fundamental na sucção. Quanto mais precoce o fechamento desse diagnóstico, melhor. Neste momento, não introduzimos no procedimento anestésico anestesia infiltrativa com agulha anestésicos montada em lacarpule. Só anestesia tópica é necessária. Em nosso país, utilizamos a pomada Enla, à base de lidocaína e prilocaína. Colocamos na gaze ou no cotonete, sobre o freio e deixamos agir de 5 a 7 minutos. É o ideal para a analgesia deste freio. Aqui, então, realizando a analgesia, deixando lá de 5 a 7 minutos. Em seguida, com o auxílio de uma tesoura reta, bem afiada, é colocado entre o meio do freio, é trabalhado em dois, operador e auxiliar. O auxiliar, com os dedos indicadores, apoia, levanta a língua, deixando o freio exposto, e o operador vem e faz a incisão. Lembrando o cuidado com as carúnculas sublinguais. É muito preciso ter este cuidado.
A foto mostrando o momento dessa seção, ali no freio, e após o procedimento. É notável que após o procedimento, o sangramento, é feito a hemostasia com gaze, e já pedimos para a mãe colocar o bebê no leite materno. Neste momento, o leite materno, além de acalmar a criança, está realizando a hemostasia, e a mamãe já nos diz, a madre, estou sentindo diferença já na pega. É incrível, gratificante. Esse caso clínico foi feito por uma aluna, o seu primeiro freio. Estarei passando o vídeo para que vocês entendam melhor. E vocês vão notar que essa minha aluna tremeu um pouquinho, estava nervosa, mas trabalhou com muita maestria. Estarei mostrando a vocês. E aqui, perdão, o aspecto clínico pós-operatório. Vejam como a língua, o freio, já está bem solto. Mas vocês vão entender melhor agora através do vídeo. As orientações à mãe após o procedimento. A mamãe chegando. Esta é a nossa clínica, a clínica de odontologia e a clínica do bebê. Nós orientamos então toda a mamãe o que ia ser feito, acalmando, tranquilizando. Primeiro filho, notamos lá o freio. A analgesia com pomada tópica, 5 a 7 minutos. Em seguida, levantamos a língua e o operador, tremendo um pouquinho, mas realizou com maestria, faz lá esse zone. Em seguida, colocamos diretamente ao seio materno para conter sangramento e tranquilizar a criança. Muito gratificante. A mamãe notou diferença na hora, já na pega do leite, do seio materno, por essa pequena intervenção. De responsabilidade nossa. Cirurgiões dentistas. Bom, queridos, era isso que eu queria passar para vocês, esse pouco do meu conhecimento. Aqui é minha segunda casa, é a faculdade qual dou aula. Lá chama-se Unifunec, em Santa Fé do Sul, interior de São Paulo. Esta casa, esta família, foi onde eu me aprendi a ser docente. E tenho ela e carrego ela em meu coração. Esta casa, sua casa, vocês estão convidados a conhecer lá. Esta é a clínica de odontologia para bebês, que inauguramos em 2005, o qual eu sou responsável. E trabalhamos lá com os nossos alunos do último ano de odontologia, nono e décimo semestre. Estão convidados também a conhecer lá. Aqui, minha cidade, Santa Fé do Sul. Muito linda, nasci lá, tenho orgulho dessa cidade, sou filho de lá. E lá, além de tantas belezas, no Natal, é muito bonito. Há trabalhos com garrafas, pets, garrafas descartáveis, que trazem pessoas de todos os lugares para ver. Vocês estão convidados a ficar em casa. Minha casa, sua casa. Pode vir. Vamos fazer uma bagunça. A gente põe colchão no chão, a gente dá um jeito. Pode vir. Além de professor, tenho também minha vida clínica. A docência é minha paixão. Amo estar com os meus alunos, amo estar em sala de aula. Não apenas ensino, mas aprendo muito com vocês. A docência é algo maravilhoso. Estar no meio de vocês rejuvenesce.
apesar de já estar um pouco velho, mas rejuvenesce. Amo a docência. Hoje me sinto muito bem aqui, me sinto em casa. Obrigado. Esta, minha família, que queria ter trazido, mas em novembro de 2017, Deus nos presenteou com esse nino, chamado Benício, meu filho. Esta é minha esposa, a qual amo muito, e é ortodontista, dentista também. Como eles não puderam vir, trouxe eles a vocês. Estou levando vocês a eles, tenho certeza. Benício, até hoje, foi a melhor coisa que fiz em minha vida. Sou feio, mas meu filho saiu bonito. Não posso deixar de falar também que faz parte de nossa família duas cachorras. Essa é a Mel. Está já de idade, um pouco nervosa, um pouco chata, mas muito amorosa. E esta mais nova, adolescente, dá um trabalho, mas amo também. O nome dela é Bella. Agradeço a vocês, nas pessoas da doutora professora Lourdes, doutora professora Paola, doutor professor Milton, a doutora professora Gisela, a também a professora doutora Anaí, a qual a todo momento nos ajudaram, nos recepcionaram, nos acolheram de uma forma em que eu, estando mesmo distante, me senti em família, me senti em casa. Obrigado. Quero que vocês vão também ao nosso país. Obrigado. E para finalizar, eu quero deixar aqui para vocês um texto, o qual amo muito. Vou ler para vocês. Alguns estão solteiros, alguns estão casados e esperaram 10 anos para ter um filho. E outros tiveram filho há 1 ano de casado. Alguns se formaram aos 22 e esperaram 5 anos para conseguir um bom emprego. Outros se formaram aos 27 e conseguiram o emprego dos seus sonhos imediatamente. Alguns se tornaram presidentes de grandes empresas aos 25 e morreram aos 50, enquanto outros se tornaram presidentes aos 50 e morreram aos 90. Cada um trabalha com o seu próprio fuso horário. As pessoas conseguem lidar com situações apenas de acordo com o seu próprio tempo. Trabalhe com o seu próprio tempo. Seus colegas, amigos e conhecidos jovens pode parecer estar à frente de você, e outros podem parecer estar atrás. Não os inveje, nem zombe deles. Estão em seu próprio tempo, e você no seu. Segure firme, seja forte, seja verdadeiro consigo mesmo. Tudo irá conspirar a seu favor. Você não está atrasado. Vocês não estão atrasados. Vocês não estão adiantados. Vocês estão exatamente na hora certa. Às vezes queremos que as coisas aconteçam no nosso tempo. Mas as coisas acontecem no tempo de Deus. E Deus tem planos lindos na vida de cada um de vocês. Seja na área profissional, seja em qual área for. Abracem a odontologia, abracem essa instituição maravilhosa, com uma estrutura linda, que a doutora Paola me mostrou. Abracem, amem, dê o seu melhor aqui dentro.
que a vida dará o melhor para vocês. Sejam felizes e que Deus os abençoe. Um beijo grande. Si alguien tiene alguna pregunta para nuestro expositor, vamos a utilizar la misma forma. Levanten la mano, pónganse de pie y esperen que el micrófono llegue a su asiento. Muchísimas gracias. Sí, quedó todo claro. Voy a invitar, por favor, a la doctora Lourdes Guarachi y a la doctora Alvarado para que puedan pasar a realizar la premiación de nuestro expositor internacional, el doctor Max Douglas Faría. Buenos días. Para mí es grato dirigirme a usted y agradecerle su participación en esta quinta versión del Congreso Internacional de la Carrera de Odontología. A nombre de la Universidad de Aquino Bolivia y de la doctora Gisela Vaca, le hacemos la entrega de este reconocimiento por su gran aporte en esta convención. Gracias. Gracias. Obrigado. Muy buenos días. A nombre de la Universidad de Aquino Bolivia, por su excelente participación, doctor, y haber brindado a los estudiantes todos sus conocimientos en las cuatro sedes, Oruro, La Paz, Cochabamba y Santa Cruz, nos sentimos muy orgullosos de haber contado con profesionales exitosos a nivel internacional. Muchas gracias, doctor, y felicidad. Gracias. Gracias por todo, por todo.